O que esse gato idiota faz aqui? Esse gato é meu. Ah, ele é seu! É! Ah, mil desculpas, milady. É um felino canino. Me derrube minha chinela. É soneca, seu grande idiota! Soneca. Preminger, eu posso ajudá-lo a procurá-la. Por que não fica com seus livros, estudante? Não seria divertido? Saia dessa cama! Ai! O que você acha que é isto aqui? Um cabaré? É tão bom estar fora dos muros do castelo. Ninguém sabe quem eu sou. Eu acho que você é assim. Uma pedra? Modesto por fora, mas um tesouro por dentro. Como foi que ela fugiu? Quem? Quem? A princesa! Seu paspalho!